seguinte, eu quero apresentar para vocês o Chag. Ele tem um ministério com os jovens, com crianças. Ele vai no Oriente Médio, ao redor do mundo. Quem sabe onde ele vai ao Brasil? Chag! Fogo na sua carteira? Ah! Carteira perfeita. Olha esse agora. O Chag vai ver, na mão dele vai fazer o bonequinho levantar, igual Jesus ressuscitou dos mortos, olha. Ressuscitou! Pastor Jack Hayford. Wow. Thank you, Pastor Robert Morris.